E aí, viajantes, tudo bem? Eu sou o Felipe, esse é o canal do Mapa de Viajante e nesse vídeo eu vou dar continuidade à nossa viagem pela Namíbia, essa segunda parte do nosso roteiro pelo país. Se você ainda não assistiu a primeira parte, a gente passou pelo Dead Valley, vai ter um link aqui na descrição e o card aqui para você assistir depois de assistir esse vídeo, que eu vou mostrar como que foi os dias que a gente passou em Walvis Bay. Se gosta de conteúdo sobre viagens, com dicas e roteiros, se inscreve aqui no canal e segue o Mapa de Viajante também no Instagram. A gente está fazendo uma viagem de 8 dias pela Namíbia, essa é a segunda parte da nossa viagem. A gente chegou pela capital, Windhoek, e a gente pegou um carro, alugou esse carro aqui, que é um 4x4, com uma tenda em cima, e a gente dirigiu até a região de Sesien, onde fica o Dead Valley e o Sos Valley. A gente passou 2 dias ali conhecendo aquela região, que é um dos cartões postais aqui da Namíbia. Agora a gente pegou o nosso carro e a gente vai subir um pouco mais próximo da costa da Namíbia até uma cidade chamada Walvis Bay. A gente quase não incluiu Walvis Bay no nosso roteiro. A nossa ideia original seria descer até o Dead Valley e depois voltar para Windhoek para dormir e depois subir para o Etosha. Só que a gente pesquisou um pouco mais, eu olhei o que tinha para fazer e a gente decidiu incluir o Walvis Bay no nosso roteiro, vamos ver se vale a pena. A Namíbia é um país bem grande e tem uma densidade populacional bem baixa, por isso as cidades ficam distantes umas das outras. Entre Sesien e Walvis Bay, um ponto de referência bem importante é a cidade de Solitaire, onde a gente fez a nossa parada para almoço. Chegamos em Solitaire, tem posto de gasolina. Ah, outro lugar, burgers. Depois a gente volta nesse aqui, então. Pra cá? E pra ter uma ideia de preços, lembrando que a gente tá no meio do absoluto nada. Eu pedi um peixe, vamos ver como é que vai vir, né? Porque peixe aqui, meio estranho. Mas R$45, e a Thaís pediu um estrogonofe, vai dar uns 50 e poucos reais. E, né? Tá bonito esse estrogonofe também, hein? Peixinho, peixinho surpresa. Vamos descobrir o que que vem. Acabamos de almoçar em Solitaire, que basicamente é isso aqui. Tem um restaurante, tem uma lojinha de conveniência, posto de gasolina, que é importante pra caramba, e tem uma mecânica ali do outro lado também, que é bem importante se tiver algum problema com o carro. E agora a gente vai comer tomar um café, comer uma torta de maçã que tem aqui, que é famosa também, e partir, vamos seguir viagem. Vamos ver se essa torta aqui é boa mesmo. Pior que é boa. O cara que fundou isso aqui é um escocês. Ele inventou essa torta e ficou famosa. Ele tá morto já, tá enterrado lá. E sobre a gasolina que eu comentei, a gente, desde que saiu de Windhoek, a gente só abasteceu ali em Sesien. O tanque já estava em 1/4 de tanque e é sempre bom abastecer sempre que puder. Ah, o diesel aqui tá R$6,50 o litro, achei caro, mas pelo que eu vi é o preço, pelo menos agora em Solitaire eu vi que o preço é bem parecido, 22, 23 dólares namíbios. Então sempre que puder abastece, porque não tem posto em todo lugar, principalmente nessa parte sul aqui. E agora estamos saindo aqui de Solitaire, tomando um café para acordar, mais 3 horinhas para chegar em Walvis Bay. Pelo cemitério de carros, que também é uma referência aqui de Solitaire. Ninguém sabe, eu pesquisei, assisti uns vídeos no YouTube que fala daqui, mas ninguém sabe direito se isso aí, de onde que surgiu, se foi alguém que deixou um primeiro carro e aí virou um ponto turístico mais ou menos, e aí foram deixando outros, ou se é coincidência mesmo. É só um desmanche. Como fala? Um desmanche. Ferro velho. Ferro velho. Como se fosse um ferro velho. Apesar de boa parte da estrada ser de rípio, foi bem tranquilo dirigir com o 4x4. Estamos passando pelo Trópico de Capricórnio aqui na Namíbia. Sabe o que significa? Nada, absolutamente nada, porque o Trópico de Capricórnio também passa pela cidade de São Paulo e eu nunca fui lá visitar. Mas como eu olhei no Google Maps e eu vi esse lugar aqui para parar e tirar foto, eu resolvi mostrar para vocês aí, então fica registrado o Trópico de Capricórnio.
Chegamos em Walvis Bay, depois de mais de 4 horas e meia de estrada, levou um pouquinho mais de tempo do que mostrava no Google. E a gente vai ficar aqui em Walvis Bay durante 2 dias, então por isso que eu peguei um apartamento pra gente dar uma revezada. É a primeira vez que a gente tá ficando, fazendo uma viagem num camping, dormindo nas tendas. Então, como a gente não sabia o quanto ia ser confortável ou desconfortável, eu quis no meio da viagem pegar 2 dias aqui no apartamento pra gente poder descansar um pouco, né? Ficar numa cama tradicional. E amanhã já tem atividade, então agora a gente só vai comer a comida que a gente trouxe e vamos descansar um pouco, a gente tá bem cansado, para amanhã explorar aqui a região de Walvis Bay. Bom dia, viajantes! Já estamos aqui no pier de Walvis Bay para fazer o caiaque, nossa primeira atividade do dia. Tá um lindo dia, muito próprio para a prática de caiaque no mar. Mas eu acho que aqui é clima de manhã mesmo, assim, deve amanhecer assim e depois deve abrir o sol. Estou contando com isso. E aqui tem esse pedaço aqui do pier, que, onde tem as principais lojas aqui que fazem o passeio de caiaque, estão por aqui. Então é bem fácil de encontrar, dá para reservar online, dá para negociar direto com o hotel. A gente reservou com o hotel, mas eu vou deixar alguns links aqui na descrição se quiser reservar com antecipação. Já saímos para o passeio de caiaque, mas a gente faz uma parada aqui na praia, onde toda a orla aqui de Walvis Bay é cheia de flamingos. Ó, tá cheio, cheio, cheio. E o legal é que eles ficam bem próximos da orla. Eu vi flamingos 2 vezes na vida. Uma foi no Atacama e a outra foi ano passado em El Calafate. Mas eles sempre estavam muito longe, a gente tinha que ficar olhando de binóculo. E aqui eles estão aqui, ó, na praia. Muito legal. Pelican Point fica a uns 30 minutos da cidade de Walvis Bay e a 1 hora de distância mais ou menos de Soacapomonte, que é outra cidade litorânea bem famosa aqui no país. Chegamos no Pelican Point para fazer o caiaque. Dá uma olhada nisso aqui. São milhares de focas descansando na praia e nadando no mar. Depois de alguns minutos de preparação, a gente subiu no caiaque e entrou no mar. Let's go! Okay. Ready? Yes. As focas mais novas, elas são muito curiosas e elas vêm ao nosso encontro no caiaque. Então é isso, pessoal, fazendo caiaque com focas. E aqui tem bastante jellyfish, essas caravelas, mas ele falou que elas não queimam, então elas são bem tranquilas, então a gente não precisa se preocupar. Lógico que a gente não pretende cair na água. Nível de caiaque agora tá. Agora só quero fazer caiaque assim. Olha aqui, Felipe. Olha quantas. Curiosos. E... Olha isso aqui, elas pulando. Eu arriscaria dizer que essa foi a melhor interação com animais que a gente já teve na vida. Por quê? Primeiro, a gente não está dando comida, eles não estão presos, estão soltos, mas principalmente porque elas vêm até a gente.
O guia falou, você tem que fazer o máximo de barulho possível que elas vão se aproximar. O mínimo de impacto possível no habitat delas, porque assim, a gente está no mar, e se elas não gostassem, elas poderiam muito bem se afastar. E elas estão aqui não que a gente está dando comida ou que está usando, sei lá, algum artifício para isso. Elas estão aqui porque elas são curiosas e estão se divertindo também. A hora que eu coloco a GoPro na água, elas vêm, cheiram, dão uma olhada, vê o que é. O paddle também, amarelo, elas levantam a cabeça, vêm cheirar. Espetacular, realmente. Muito bom. Water, sapi, alles. Thank you. Voltando do caiaque, a gente foi recepcionado com um banquete de café da manhã. Tinha bebida, queijos, pães e muitos frutos do mar. E a gente ainda recebeu uma última visita do chacal de olho no nosso banheiro improvisado. De volta aqui no pier e vamos fazer agora o passeio até o Sandwich Harbor, que é onde as dunas encontram o mar do Atlântico aqui na Namíbia. A primeira parte do dia foi excepcional, realmente memorável, vai entrar no nosso top 5 aí de vida animal, talvez até top 5 de todos os lugares que a gente já foi. Foi uma experiência realmente muito boa, lógico que a gente tá na hype agora, né? Mas vamos ver como é que vai ser o Sandwich Harbor. Sandwich Harbor também fica uns 30 minutos ao sul de Walvis Bay, e o tour também inclui uma parada na Lagoa Rosa e para ver os flamingos. Estamos agora em Sandwich Harbor, onde as dunas encontram o mar, Oceano Atlântico. Dá para entender por que é um lugar tão famoso, com essa vista das dunas encontrando o mar. Me lembra muito o Ceará e o Maranhão e outros estados do Nordeste brasileiro. O acesso ao Sandwich Harbor ele é um pouco restrito para as agências, que já conhecem as dunas e contam com carros apropriados, mas dá para ir lá por conta própria. Para isso você precisa pegar uma autorização no centro turístico ali de Walvis Bay. Também dá para contratar um guia para ir dirigindo o seu carro alugado. Nesse caso você também precisa pegar a autorização para o seu carro.
Eu gostei de fazer essa atividade com guia, achei mais confortável e no final ainda tem aquele lanche com os pratos típicos e espumante. E dá para reservar essa atividade online também, com opção de cancelamento grátis até 2 dias antes. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Estamos de volta aqui no Pier para pegar o carro. Foi um dia realmente muito legal. Vale a pena ir para Walvis Bay? Vale a pena vir para cá, sim. Na minha opinião, muito mais pelo passeio de caiaque com as focas, foi algo realmente inesperado. Mas para quem já conhece o litoral do Nordeste brasileiro, principalmente ali o Ceará, Jericoacoara, os Lençóis Maranhenses, é um pouco semelhante. É lógico que aqui tem o diferencial de você saber que é o encontro de um deserto, do deserto da Namíbia, com o Oceano Atlântico, né? O outro lado do Oceano Atlântico. Mas eu com certeza incluiria o Walvis Bay no roteiro. E se puder ficar mais tempo, tem outras atividades aqui, tem catamarã, dependendo da época do ano, dá para ver baleia, golfinho. Então assim, é um lugar que dá para ficar mais tempo. A gente viu que até tem gente praticando kitesurf, tem restaurantes na orla, é uma cidade bem interessante para ficar mais tempo. Eu até entendo que na hora de montar um roteiro para cá, talvez não dê para ficar mais tempo, porque se você tiver mais tempo, você vai acabar explorando outros lugares aqui da Namíbia, como ir para Damaraland ou então ir para o sul para conhecer o Canyon. Mas se você tiver um mês disponível para ficar aqui, eu com certeza incluiria mais alguns dias aqui em Walvis Bay. É uma cidade bem bacana. E depois de voltar para a cidade, a gente encerrou o dia com um lindo pôr do sol na praia de Walvis Bay, cheia de flamingos. Outra cidade turística nessa região é a cidade de Soacapomondo. Ela é uma cidade que tem até uma estrutura melhor do que o Walvis Bay para o turismo, com hotéis, restaurantes, agências e casas de câmbio. Mas por outro lado, ela fica um pouco mais distante dos passeios que eu mostrei nesse vídeo. Soacapomondo tem passeios mais culturais, tem museus na cidade e passeios para conhecer as tribos no norte da Namíbia que infelizmente a gente não conseguiu fazer. Por hoje é isso, minha gente. Espero que tenha gostado desse vídeo com o nosso roteiro aqui por Walvis Bay e as atividades que a gente fez por aqui. Amanhã a gente vai dormir aqui em Walvis Bay e amanhã a gente sobe na nossa 4x4, no nosso camping e parte em direção ao Etosha. Vai ser um dia longo de viagem, mas a gente vai começar a ver a vida selvagem aqui da Namíbia. Então se inscreve aí no canal, curte esse vídeo e assiste os próximos vídeos aqui da Namíbia e dos outros lugares que a gente conheceu aqui na África. E lembrando que aqui na descrição do vídeo tem o link pro post do blog com o roteiro completo aqui pelo país. E que aqui no YouTube tem muitos outros vídeos, tanto sobre a Namíbia quanto os outros países que a gente conheceu aqui na África.